vez houve uma explosão. Uma explosão que fez surgir a vida como conhecemos. E então, veio outra explosão. Uma explosão que vai causar o nosso fim. Sam, eu vou te esperar na praia. Reconstruir a América não destrói as EPs. Mas vai ter esperança. Sou portador. Não quero conectar nada. Olha, eu acabei entendendo a verdade sobre o Death Stranding. Vou te esperar na praia. Uhum.